Micro-ondas, gosto muito, mano. Caraca, tá 5 anos comigo, da Brastemp. Nunca me deu problema. Pra quem... O editor, bota aí. Quando eu me mudei pra São Paulo, comprei ele. E sem querer ligava no 220, galera. Não tava sinalizado ali. Meteu, ele funcionou e buf! Estourou. Então vou abrir ele aqui agora, ver qual é. Pra ver se a gente consegue identificar o problema aí, entendeu? Mas, mano, esse micro-ondas aqui é show. 38 litros. Cabe... Eu comprei justamente esse tamanho porque, segundo as pesquisas na internet, este tamanho é que cabia uma caixa de pizza inteira. Foi a justificativa de ter comprado ele. Vambora, vou desmontar aqui. Certeza foi fusível, galera. Esse fusível deve ter abrido. Capacitor tá ok. Tinha que ter um multímetro. Ô pai, tem algum jeito de fazer teste de continuidade? Tem algum jeito de fazer teste de continuidade sem multímetro? Eu faço geralmente. Sabe como é que eu faço continuidade? Eu boto em positivo e pego ele lá com a chave de teste. Só positivo, sem fazer teste. Justo. Entendeu? Aham, entendi. Me dá a chave de teste aí. Aqui, antes de sair do local, faz o teste, né? É. E pega uma outra continuidade aí. O problema todo é que é 20 amperes essa merda. Tomada 20 amperes. Ah, sim, sim. Depois eu não pego. Chave de teste não pego. Tem que ser um motivo que eu não pego. Certeza foi o fusível, galera, que deu ruim. Gravar. Bom, vamos lá. Ao verificar aqui, segundo a minha experiência técnica, nenhum capacitor explodiu. Não teve mais dano, mas ó, tem um fusívelzinho aqui. Eu tô sem multímetro para verificar. Mas eu vou ligar aqui no 110 e vou vir com a chavezinha de teste. Ó. Ó, fusível abriu, ó. Tá vendo? Não tá passando corrente. Tá vendo? Fusível abriu. Então é só comprar outro fusível e botar. Mas eu tô pensando em fazer uma ligação direta só pra ver se ele dá um bip. Deixa eu ver como é o fusível. De repente tem lá no... Não tem. Esse fusível aqui é Giant, ó. Nossa, ele pega o alicate lá pra coisar. Alicate de bico. Dá o alicate de bico aí. Tá muito. Ah, não. Tirei. Tirou?
Esse fusível aqui não é... Tem que ver depois, especificação. Tem que ser até autorizado, não? É diferente. É diferentão ele. Mas eu tô pensando em fazer uma ligação direta aqui. Pega o fiozinho lá. Você acha? É, ué. É perigoso, né? Não é, não. Porque eu sei exatamente o que aconteceu, entendeu? É só pra ver se eu vou ter que mandar ele pra assistência técnica ligação, ou não. A ligação direta é só pegar um laminadozinho, botar aqui. Ou pegar aqui e só amarrar. Pega aqui e só amarrar. Não, um laminadozinho. Ô, oh, meu Deus. Aguenta aí. Aqui o papel laminado. Tem fio. Isso aqui. Papel laminado não, pai. Para de... Eu só quero ver se ele vai papum, entendeu? Você quer o quê? É só pra ver se ele vai ligar. Eu quero fazer o papel do fusível, só isso. Ah, eu tô com uma coisa aqui, deixa eu ligar o fogo aqui, peraí. Eu tenho lá no quartinho. Ó, 25 volts e 20 amperes. Cadê? Ó, o fusível é de 250 volts e 20 amperes. É fusível universal, ó. Tem aqui o código dele já. Vou comprar. Ai, ai. Vai fazer cabum? É o que vocês querem, né? Não parte de fusível. Ô, fio. Deixa eu ver. Me dá um alicate aí se eu tiver que cortar um pedaço. Tem um fio aqui, você sabe, né? Ah, quer usar isso aí? Pode ser, ó. Isso é rígido não, né? É rígido. Ah, não, rígido não. Porque o rígido era pra fazer uma pontinha assim, mas... Não, não. Normalzinho mesmo. Então tem que ir lá no quartinho lá no... Faz isso não, rapaz. Olha aí que eu sou técnico, caralho. Tu não viu falando com a mulher da Blastemp? E outra, meu parceiro. Blastemp ligou, cara. Sim. Aqui, ó. Mesmo tamanho. Impressionante. Calma aí. Vou usar esse fusível aqui, ó. Aí, ó. Humilde. Olha o fusível aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Vai dar bom, caralho. Confia. Já deu jeito aqui, vai! Oi. O que foi? Porra, consegui um bagulho perfeito aqui, ó. Aí, ó, inclusive aí. Que porra é essa aí? Porra. É uma chave de fenda. Consegui o fusível perfeito aqui, ó. Um bico de... Isso aqui, pai. Ué? Vai explodir, pai. Não vai explodir não, pai. Aqui, ó. Perfeito. Tá, vamos ligar. Vai ligar? É agora, hein? É agora, hein? Quer que eu saia de perto? Precisa não. Aê, porra. Aê, caralho. Aê, cara, fusível? Porra, fusível, porra. Mostra a frente aqui. Mostra aí a frente aí. Aê, pô! Beleza. Aí não rola. Aí não rola. Fusívelzão. Liga aí, liga aí. Cheio de tomada aqui. Mozão, consertar meu micro-ondas. Aê! Usamos um fusível aqui de qualidade. É, por enquanto pode deixar isso aí, né? Aí, ó. Show! Não, a gente... Abracete não pode saber. Não, não, Abracete. Abracete é amiga, porra. Abracete é parceira, caralho. Então tá, vamos lá. Nada? Rolou nada, não. Tá 100%? Não, então. Aqui, ó. O fuzil, o novo fuzil. O fuzil novo. Esse daqui é difícil de romper, hein? Esse aí não é. Esse aqui só um raio rompe. Olha aqui. Isso aqui queimou. É só botar um desse aqui e resolver. Não, mas calma aí. Vamos comprar agora um fuzil. Claro que não. Agora onde? Na Blastemp? Internet. Mercado Livre resolve essa porra.
Mas tu acha que eu vou entregar um fusível desse? Ué, vou comprar um fusível. Eu vou estar preocupado com uma coisa aqui, Dona. Não, isso aí não é coisa não, relaxa. Estrupado. Não, estrupou não. Só fechar com a chavezinha. Só fechar com a chavezinha. É. Quer fazer outro teste? Vamos fazer outro teste realmente esquentando? Não, calma aí, não encaixou direito. Não, tá encaixado, eu não volto. Vamos aí. Aí, pronto, vai. Liga lá. Pode ligar. Humilde. O que nós vamos esquentar? Esquentar meu frango ali. O frango? Eu tava esquentando, mas frio. Pega aqui o buchado. Meu frango. Zero. Bota o meu frango aí. Abre aí. Vai botar o frango aí? É. Vamos aí. Teste com fusível novo. Vai lá. Humilde. Aí. Um minutinho. Retira aí desse paquete. Precisa plantar, né? Eu tô porra nenhuma. Sério? E agora, Giovanni? Ficou perdido no meio do mato. Um minuto era pra estar quente. Era pra estar. Esquentou não? Esquentou não. Ih, então queimou outra coisa. Você vai botar o dedo aí no caldo? No caldo. Ih. Estranho, né? F. Não é só. Isso não é só o fusível, não. Aliás, será que é só o fusível? Você botou, tirou e botou o fusível ali pra ver? Não, é só o fusível. Eu peguei e rompi. Porra. Então. Não, vamos ligar pra Bastep, pô. Bastep acabou de ligar. Então é o seguinte, pô. Independente do quando ele queimou mais outra coisa. Queimou. Forte. Poxa, eu tava tão feliz que eu tinha conseguido aí. Porra, consegui. Ah, mano. Deu ruim, mano. Bota mais de um minuto. Bota 3 minutos nessa porra, mano. Deixa eu ver. Na hora que fecha ele aciona ali. Bota mais um minuto pra ver. Era pra. Né? Oi, eu gosto pra caramba desse micro-ondas. Comprou um novo, trocou um novo por ele. O novo você deixou lá no apartamento? A chave não deve estar passando energia suficiente, porra. A chave? Rapaz, se um fusível desse passa, imagina aquela bitela de aço. 3 dias depois. Não, já era pra estar fumaçando. Não, você não pôr o que merda. Eu vou comer que eu tô com fome. Porra, fiquei triste agora, chato. É, meus amigos. A vida não é bela. Micro-ondas desse é R$1.000. Dá uma olhada aqui. Essa peça aqui que deve ter, ó. Chamado.